Rapaziada, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Prazer magnífico vim aqui gravar mais esse vídeo para vocês. Hoje eu vou trazer as duas fases que fazem o seu trinca-ferro parar de cantar e como fazer ele cantar depois que ele para de cantar. É o tema desse vídeo. Espero que você possa se inscrever, acionar o sininho de notificações, deixar o like, virar membro do canal, porque assim você fortalece a gente, fortalece o canal. Outra coisa, se você estiver chegando aqui de paraquedas, é a primeira vez que você assiste um vídeo da gente, eu quero te parabenizar porque você chegou até aqui. Sem dúvida, por causa da sua força, por causa da sua vontade e do seu esforço, hoje você vai assistir esse vídeo que eu tenho certeza que vai te ajudar. Procure a gente no TikTok, no Instagram, no YouTube, no Facebook. Você vai achar a gente em todas as redes sociais. Todo trinca-ferro, ele para de cantar pelo menos duas vezes no ano. Talvez você está dizendo assim, como, Jota? Vou te explicar. A primeira vez, ela acontece quando chega o final de dezembro. Muitos trinca-ferros entram na muda. É o final de temporada. Por causa do final de temporada, os pássaros param de acasalar, cessam de reproduzir e as fêmeas cessam de gerar filhotes. Isso acontece por causa de um período de descanso que todos os pássaros fazem a partir do final da temporada. E o pássaro costuma entrar na muda nesse período. Nesse período, o pássaro vai passar até 2 meses na muda. Tem pessoas que não ligam e não estão nem aí e gostam de ver o pássaro fazer uma muda mais devagar. Parece que ela gosta de ficar assistindo. Nesse período, você vai ter pássaros que cantam muito na muda, parece que nem está na muda. Depois você comenta aqui embaixo se o seu é desse jeito. E tem aquele pássaro que descansa, faz o descanso total. Esses pássaros, tanto os que estão cantando como os que estão descansando e fazem o descanso total, eles dão essa primeira parada. Essa primeira parada, ela vai de janeiro até ali o mês de maio, né? Onde a gente está, né? E aí, chegando aqui, o passarinho, ele começa a se levantar. Ele começa a se levantar, parece que ele vai abrir o canto. Tem muita gente falando para mim que tem trinca-ferro já cantando por todo o Brasil, por todo o país. Eu não duvido. Só que nós estamos dentro desse período da primeira parada. O período da primeira parada, de janeiro a maio, os passarinhos, eles dão aquela parada, mas quando chega ali no mês de maio, os passarinhos já dão aquela aquecida. Porque vem o período do inverno. Ah, tá. É aí que ele dá a segunda parada. Porque tem trinca-ferro que ele estava cantando bem, já parou de cantar bem. Que ele estava cantando alto, já parou de cantar alto. E que estava cantando todo dia, já parou de cantar todo dia. Por que que isso acontece? Porque a primeira fase, o passarinho, ele faz uma muda de dentro para fora. Ele não muda só as penas do lado de fora. Tanto que a muda de bico, ela não é uma muda de fora para dentro, ela é uma muda de dentro para fora. E por isso que você vê pássaros com mudas que parece que não vão terminar nunca. Outra coisa muito importante, que o pássaro, quando ele vem de janeiro a maio, ele fez toda uma reconstrução, tanto celular como harmonicamente, de penas, pele, de bico, do couro, das canelas e também das unhas. Tem pássaros que renovam as unhas, como na sua grande maioria, o trinca-ferro também faz isso. Tem pássaros que eles vão vir todo pigmentado, faltando cor nas asas, meio esbranquiçado. Isso não é porque ele está doente, nem por causa que ele pegou algum tipo de bactéria. Não, essa despigmentação pode acontecer por alguma coisa que ele está comendo, a ração, uma misturada, alguma coisa. Nesse período de janeiro a maio, os pássaros fazem a primeira muda por dentro. Tá, pessoal? E de maio até o final de julho, eles fazem a muda por fora. Essa muda por fora é a muda mais rápida que tem. Mas é aconselhável, principalmente agora nos meses de frio,
onde o tempo está mudando muito, onde está acontecendo muita virada de tempo, você tomar cuidado, principalmente se você sai para trabalhar e você deixa, por exemplo, o seu trinca-ferro no tempo. Pode tomar uma chuva, pode tomar uma ventania, ele pode estar numa posição desagradável, onde esteja ventando muito, e isso pode sim atrapalhar seu trinca-ferro de abrir o canto novamente. Tem pássaro que já terminou a muda, mas não voltou a cantar de jeito nenhum. Por que que está acontecendo? Porque ele ainda está fazendo uma muda que você não está reconhecendo. Talvez parou de cair pena por fora, mas está caindo pena por dentro? Não. Talvez ele fez a muda por fora, mas ainda está fazendo a muda por dentro. Talvez ele fez a muda por dentro, ainda está fazendo a muda por fora. E isso aí é comum, pássaro que vai tomar banho, de repente começa a derramar pena, passarinho que foi na tala da gaiola para poder brigar com o outro, de repente já começou a cair pena. Como que eu vou fazer esse trinca-ferro voltar a cantar de novo? Primeiro de tudo, em vez de você botar vinagre de maçã, você vai colocar o quê? Você vai colocar para ele aí, sem dúvida, a resina farmacêutica. Eu uso, pessoal, 2 gotinhas na água de banho dele pela manhã e pela tarde. Resina farmacêutica. Eu acho muito melhor do que o vinagre de maçã. Um pássaro só vai cantar quando ele sentir que as penas estão bem firmes. Aí ele não gasta energia tentando hidratar essas penas para elas ficarem mais fixadas, mais firmes, para elas ficarem mais belas, mais elegantes, com aquele primor, com aquela beleza tipo armadura. Você está entendendo? Se ele estiver fazendo muda, dificilmente ele vai cantar com mais veemência, porque ele tem todo o corpo para trabalhar ainda. Então, eu boto 2 gotinhas de resina farmacêutica durante a manhã, é o horário que ele toma banho, e durante a tarde. Para cantar, eu sempre recomendo você botar essas 4 frutas aí, né? Melão, mamão, laranja, banana, manga, goiaba. Você vai, sem dúvida, oferecer essas qualidades para o seu pássaro e ele vai se levantar através da doçura da qualidade dessas frutas. Então, se você está aí do outro lado, e se você está puxando o trinca-ferro caindo pena, se você está pegando o trinca-ferro que terminou a muda ontem, já está levando para o mato, já está botando no voador, é aí que o bicho pega. É aí que você acaba estragando o seu passarinho, é aí que ele para de cantar de vez, é aí que não vai ter resultado nenhum. Porque, olha, ninguém, nada no mundo para de cair pena, ainda mais quando é pássaro, de um dia para o outro e termina a muda. Ele ainda vai ter os retoques, ele ainda vai ter algumas penas que ficaram soltas, ele ainda vai ter que fazer todo um check-up geral do corpo dele, do próprio organismo dele, para ver se ele está na muda ou não, se a muda terminou ou não. A melhor prova que seu pássaro saiu da muda é quando ele estiver cantando firme, cantando para outro, firme, firme, que o outro canta e ele grita logo na cara do outro. Ele está cantando firme, saiu da muda. Aí ele saiu da muda. Agora, tem muitos trinca-ferro que estão saindo da muda e não estão ficando pronto. E isso é uma preocupação. Saiu da muda e não ficou pronto, você pode ter certeza que teve algo errado aí nesse processo de muda dele. Saiu da muda, está cantando dentro de casa, você puxou na rua e ele não canta, tem algo errado no seu processo de muda. Tenho certeza que você trocou ele muito de um lugar para o outro, tenho certeza que você deixou ele junto com outros, tenho certeza que você viu seu pássaro parando 1, 3 vezes de cantar, você não observou isso, não sabia também o que fazer, isso é muito importante. Então, para você botar o seu trinca-ferro para cantar de novo, mude todo o trabalho que você vem fazendo até agora. Em vez de você esconder, mostra. Em vez de você deixar dentro da capa, bota do lado de fora. Em vez de você ficar com medo dele cantar ou não, deixa ele à vontade que ele vai abrir o canto normalmente, ele é passarinho. Ele sabe o que fazer na hora certa. O organismo dele não falha. Se você está achando que seu trinca-ferro não vai voltar a cantar, você está enganado. Eles vão cantar e cantar muito ainda.
Eu quero desejar um bom almoço para você. Conta para mim aqui no detalhe do comentário o que você está achando do seu Trincaferro e o que você viu ele fazendo que você está achando estranho. Já era para ele estar cantando? Você acha que é? Já era para ele estar cantando? Pelo tempo que ele fez a muda? Então participa comigo, deixa o like, compartilha, comenta para mim se você gostou do vídeo. Beijão, bom almoço para vocês. Pássaro de Fibra Origens, o futuro chegou. Paciência é tudo. Valeu, galera!